Olá pessoal, hoje nós vamos aprender a como montar um fone caseiro. Vamos à lista de materiais. Inicialmente nós retiramos um fio com plug de uma caixinha velha de computador, tá? A peça principal seria um alto-falante extraído de um telefone, tá? Esse aqui é um alto-falante de um telefone antigo, estava aqui na sucata. E aquela alça de um fone de ouvido, não é? Já quebrado, fora de atividade. Então nós cerramos essa parte, vamos utilizar apenas um dos lados, ok? Onde nós vamos fixar aqui o alto-falante do telefone, ok? Então inicialmente nós vamos conectar o plug em um aparelho celular ou um som. Inicialmente para descobrimos aqui a conexão correta. Então nós vamos tentar aqui fazer a conexão. Fio de um lado, o branco e o preto. Ok. Observe o som. Então, esta é a conexão correta. Nós vamos agora fixarmos com um pouquinho de cola quente para que o fio não se solte. Você vai fazer isso dos dois lados, ok? Vamos aguardar agora secar um pouquinho. Bem, observamos aqui que já trabalhamos com essa peça, já serramos, lixamos essa parte aqui arredondando, retiramos todas as arestas, lixamos também, aparamos tudo. Okay? Então aqui já está pronto para receber o alto-falante do telefone. Já temos a cola aqui já seca, fios fixados. Agora nós vamos prender o alto-falante na peça plástica, concluindo então o processo de construção do nosso fone caseiro. Ok. Praticamente finalizado o nosso fone caseiro. Vamos mais um pouquinho de cola quente para fixarmos melhor aqui. Ok. Então temos aqui o nosso fone caseiro. Vamos agora ao teste final. A peça metálica, para melhorar o conforto, nós vamos colocar aqui um pedacinho de espuma. Vou dar uns pontinhos de cola aqui. Processo já finalizado. Vamos agora ao teste.
Ok, vamos ficando por aqui. Um abraço a todos. Valeu.